Bom dia, gente. Vamos para mais um sábado letivo. Hoje nós vamos concluir a unidade 4 do livro Solonópole, As Pessoas e a Natureza. Na aula passada, nós trabalhamos a educação socioambiental. A gente fez um check-up ambiental no município, né? Vimos as belezas naturais, os açudes, Riacho do Sangue, Bom Jesus 1, Bom Jesus 2, o Bispado, o relevo, a fauna, a flora, a mineração. E hoje nós vamos ver a hidrologia, que são as bacias hidrográficas do município. Então, são bacias hidrográficas do município, bacia do Riacho Manuel Lopes, com importante afluente, o Riacho da Porca Magra, que é o segundo maior rio, quase por completo em território solonopolense, e sua nascente está na Serra dos Tanques. Então, a bacia do Riacho do Sangue possui diversos afluentes. Vivemos duas estações climáticas, a de chuvas, que são chamadas de invernosas, que perdura aproximadamente 4 meses, época favorável ao homem do campo para o desenvolvimento agrícola e pecuário. E a estação de verão, de muito sol, que é quando há escassez de água e forragem, e esse período é o período mais longo do ano, em torno de 8 meses. Né? Então, nós temos o inverno, que registra, né? O inverno registra aproximadamente 75% das chuvas durante o ano, que vai acontecer a partir do mês de fevereiro. Existem casos incomuns, né, fatos que ocorreram, e um deles foi pela precipitação de mais de 500 milímetros no mês de janeiro, né, no ano de 2004, né, que isso representava uma média de praticamente todo o inverno. Houve muitas enchentes, já ocorreram muitas inundações, sendo que a maior delas ocorreu em 1989, com uma pluviosidade de 1.630 milímetros. Já o verão, que são o período das secas, vividas no semiárido, acontece continuamente. A maior registro em nosso município, com 92 milímetros, foi no ano de 1993. Dentre os períodos mais longos, nós estamos atualmente vivendo, né, este cenário, já que contamos o 7º ano consecutivo de poucas pluviosidades. Solonópolis está em uma localização de grande complexidade. São muitas as consequências para os seres vivos nessa época, principalmente devido à falta de água. Os cuidados que a gente deve ter com o meio ambiente. Bom, nós sabemos que a vida no planeta Terra está em uma situação muito preocupante em se tratando de recursos naturais. Por quê? Porque a humanidade ela consome muito mais do que o que o meio ambiente consegue renovar em água, alimento e energia. Nosso consumo causa impactos positivos, negativos na natureza, na economia e na sociedade. Então a gente precisa ter um consumo consciente, que pode ser realizado em pequenas mudanças diárias, as quais a gente pode causar um impacto que garantam a sustentabilidade do planeta. Então, vocês já ouviram falar no princípio dos 3 R's? Reduzir, reutilizar, reciclar. Este é um modelo de práticas que amenizam problemas relacionados à produção do lixo. São fatores que, se forem realmente executados, contribuem na prevenção e diminuição de resíduos, quando praticados juntos a um consumo sustentável, contribuindo assim na conservação dos recursos naturais. Reduzir é diminuir a quantidade total de lixo que produzimos. Reutilizar é dar novo uso a produtos cuja utilização já foi possível, né, evitar. E reciclar é separar os materiais dos resíduos que não foi possível evitar ou reutilizar, integrando-os nos processos de fabrico de novos produtos. Então, a decomposição desses materiais. No livro de vocês, na página 104,
tem todos esses produtos, né, de decomposição que vocês podem acompanhar. Quando nós descartamos um objeto no ambiente, nós estamos cometendo infrações muito significativas e danosas à natureza, que prejudicam por muitas gerações. Existem lixos que perduram por 400, 500, 1000 anos, né? Então, ao realizarmos o tratamento do lixo através da coleta seletiva, a gente está executando o processo de reciclagem e a gente pode, assim, amenizar a poluição ambiental. Vejam lá na página 104 esse material e o tempo estimado de decomposição deles. Aqui nós temos uma coleta seletiva, que vocês conhecem, já devem ter trabalhado com ela. Na nossa escola tinha esses lixeiros, né? Porque reciclar é respeitar a natureza. Então, o plástico, o papel, o metal, o vidro e o orgânico tem todas as suas... todo o local de você colocar esse lixo para não colocar tudo junto, né? Então, esse material orgânico, inorgânico, né, deve ser coletado direitinho, né, para poder ele se decompor de maneira correta ou ser reutilizado. O desenvolvimento sustentável, que nós tanto falamos. Estudos realizados em 2010 pelo IBGE, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, apresentam 12,2% dos domicílios municipais que possuem esgotamento sanitário adequado. Então, as pesquisas apontam que 96,1% de arborização, onde a maioria era observada nas vias públicas urbanas, também são utilizadas em alguns municípios. Então, o projeto da Prefeitura Municipal, né, que foi posto realizado em 2003, foi de arborizar a cidade. Atualmente, está sendo construído um saneamento básico em toda a zona urbana da sede do município. A obra é de grande importância para o município, porque diminuirá a poluição ambiental, principalmente no rio, que flui em direção ao açude, que abastece o nosso município. Então, para mudar nossa postura, é preciso conhecer a realidade em que vivemos, entender o dinamismo e a problemática ambiental. Obrigado e vamos às nossas atividades.